E aí, mano, beleza, foi lançado esses novos itens aqui, tá, feita aí pelo pessoal aí da UGC, beleza, tem esse chapéu aqui, essa cabeça aqui de abóbora, tá, e esse osso aqui, né, que parece aí um corpo aí da Among Us, que fica aí bem nessa cabeça, tá, na verdade, tá meio esquisito isso aqui, tá, mas ó, é um ossinho aí que é literalmente aí a sua cabeça, tá, eu achei bem da hora esse item aí porque parece aí Among Us tá? Eu vou te deixando um link desses itens aí caso estiver interessado, beleza? Por enquanto, quando eu estiver postando esse vídeo, esses itens aqui não custam nada, tá? Mas no futuro aí eles vão estar custando aí Robux, tá? Esse daqui eu não sei, talvez até é, custe Robux. Esse aqui vai estar custando Robux, tá? Então esse aqui você ainda tem aí mais dois dias aí para estar conseguindo pegar esse item e esse item aqui. Ele vai estar tá aí custando aí Robux também, beleza? Então, no momento que eu tô fazendo esse vídeo aqui, eles não custam Robux, tá? Mas é isso aqui, é o vídeo, tá? Se você quiser, guarda o meu servidor do Discord, dá like e compartilha. E é isso, contou o meu nome com Deus e fui!